acho que o Congresso, como você diz, realmente é um momento histórico que nós estamos vivendo. Nós debatemos muito no Rio Grande do Sul, fizemos um bom encontro, um bom congresso estadual, conseguimos aprovar uma série de teses, por consenso, inclusive, de todas as correntes, e elas estão consubstanciadas em 3 ou 4 pontos, que para nós significa não só recuperar, né, a imagem, melhorar o nosso governo, mas também o partido. Nesse sentido é que nós entendemos que se nós governamos esse país por um longo período, né, com uma política chamada de desenvolvimentista, vamos manter esse conceito aí para facilitar. E com isso tivemos um ganho enorme para o país, para todos nós. Por que com esta mesma política nós não podemos corrigir um problema de desequilíbrio orçamentário? E para isso precisamos trazer outra política, trazer outra orientação para o nosso governo, que é o que se expressa hoje com o ministro Levy na Fazenda. Ajuste fiscal, corte orçamentário, taxa de juros a quase 14%, não fazem parte da nossa política. Não tem nada a ver com a nossa política. Então, este Congresso tem que sinalizar para o governo que precisa mudar, que precisa ser alterado. Nós temos teoria econômica, nós temos economistas, nós temos condições de, com a nossa política, assim como se criou desoneração, nós podemos voltar a ter os mesmos tributos. Não tem nenhuma mágica para isso. Tem outro erro, tem outro equívoco, então vamos corrigi-los. Mas vamos manter a nossa política. Essa é a questão fundamental nesse momento para o nosso governo e para o partido. É claro que nós temos também que nos preocupar com outras questões. Nós precisamos deixar claro que o nosso governo tem que garantir conquistas trabalhistas históricas. Portanto, a terceirização ela não pode passar, e se passar nesse Congresso conservador, o nosso governo tem que vetá-lo. Essas medidas são fundamentais para nós recuperar a imagem de governo e imagem de partido. Nós temos que validar essa votação feita no Congresso, que tenta nos colocar contra a parede. Vamos manter a fórmula 85-95, vamos soterrar de uma vez por todas o fator previdenciário. Se faltar dinheiro, eu estou sugerindo para a presidenta Dilma acabar com as emendas parlamentares. Só com as emendas parlamentares nós cobrimos os déficits que a Previdência poderá ter com a fórmula 85-95. Portanto, nós temos um conjunto de mecanismos que o governo pratica, que o governo discute, que o governo assume nas suas experiências municipais, estaduais, e elas têm que ser ouvidas. Nós temos que melhorar a relação partido com o governo. Não é possível nós mantermos esse distanciamento que vivemos hoje. Quer dizer, se esse Congresso marcar essas questões, eu já saio daqui bem mais satisfeito e acho que nós podemos dar um grande passo para começar a recuperar o nosso partido. É bom a gente voltar aos nossos congressos, mudar o PED, enfrentar com coragem o problema do financiamento das campanhas. Nós temos que romper com isso. Não há melhor símbolo nesse momento para nós recuperar a nossa imagem do que dar o exemplo de que nós não queremos financiamento nem para partido, nem para candidatura, nem para eleição. Totalmente, vamos assumir a tese que defendemos de que é inconstitucional a pessoa jurídica, as empresas, sustentarem eleições e candidaturas. Essas questões é que nós precisamos passar para a sociedade como um partido que realmente fez o que já fez até aqui e que pode fazer muito mais, pode levar à frente um processo muito mais profundo de mudanças que o Brasil precisa, e principalmente o povo brasileiro
está esperando de nós. É isso.